Bom dia, louro. Tá eu e a Maratazinha aqui olhando esse dia que tá começando a brotar. Hoje apareceu uns 5 tucanos aqui, se não me engano. Eu tentei filmar, mas não consegui filmar esses tucanos. Rapaz, eu fiquei num alegrião tão grande olhando esses tucanos, tentando filmar esses tucanos, e não consegui filmar esses tucanos. Quando eu pegava a câmera e ia pra perto deles, eles voavam. Aí depois eles voltavam e sentavam. E eu ia com a câmera e eles voavam. Eu até fiz um giralzinho ali pra ver, botei umas frutas pra ver se eles se amansam mais. Mas me bateu aquela vibe, como diz os que? Os drogados, amigo? Ah, é isso não. Me bateu aquela vibe hoje. Pra que filmar? Se aí eu tenho um simples cesso de observar a natureza, a vida. Às vezes a gente fica preso a tantas coisas. Preso a trabalho, preso a até a própria família prende a gente. E a gente deixa de observar o Deus, o Todo, o Criador. A gente passa despercebido. Passa despercebido um pássaro, uma ave, que nem aqui. Hoje mesmo eu tava me corrigindo. Aqui tem tanta jaó, tanta mata, olha. Que maravilha. E o simples cesso de observar, de ver o todo, o Deus. Isso é Deus. E a gente não observa, fica preso por alguma coisa. E um simples tucano, às vezes Deus tem que mandar um tucano para e um bocado de mosquito, viu? Tem mosquito demais nesse trem. Mas para mostrar que esse mundo a gente não precisa de muita coisa. Precisa só dar uma maratazinha dessa, né, meu pai? É, minha nega. E uma paisagem dessa. Isso não precisa, não tem nem palavra. Isso é reflexão. Uma reflexão do dia. Sem palavra, nego? É. Maratazinha dessa, né, meu pai? É, minha nega. E uma paisagem dessa. Isso não precisa, não tem nem palavra. Isso é reflexão. Uma reflexão do dia. Sem palavra, nego? É. Sem palavras. Como diz o louro. É. Que mais? Eu preciso de quê? Mas ó, sim, tô falando da reflexão do dia, né? Reflexão do dia é essa. Senhor, obrigado. Tenho mais do que eu mereço.